Hello friends, welcome with another video. Today I'm reacting to the Caminho de Milagres, Aline Barros, Diante da Cruz, at the cross, and my another YouTube channel in link in description. Please subscribe to my channel and let's see. Conheces-me mesmo quando falho, eu sei, me amas, estás presente. Querido, eu sei. Oh, erga suas mãos e declare. Prostro-me diante da cruz, vejo o sangue de Jesus. Nunca houve amor assim. Sobre a morte já venceu. Thank you.
looks really nice, and I'll see you in next video.